Meu Deus e meu Pai, em nome do nosso Senhor Jesus, nós entramos agora na Tua presença. Aliás, meu Deus, nós subimos na Tua presença, na certeza, Espírito Santo, de que aquilo que o Senhor prometeu aqui a um povo que viveu escravo durante milhares de anos, nós temos essa certeza, Espírito Santo, que o Senhor já está atendendo agora mesmo as pessoas que participaram, meu Pai, dessa fogueira santa. Aqui conosco, em espírito, há centenas e milhares de pessoas de todo o mundo, meu Deus, que creram na Tua palavra. São pessoas, meu Pai, que escreveram o sonho da cura de uma enfermidade, meu Deus, que aos olhos humanos tem sido impossível a cura. Sonhos de mães que têm seus filhos nas drogas, meu Deus, viciados, rebeldes. Sonhos, meu Deus, e de esposas que trazem no peito a dor da traição. Esposas infelizes, insatisfeitas com a vida que vem levando, meu Deus. Pessoas que chegaram até a gente, meu Pai, com problemas econômicos, problemas na vida sentimental. Aqui nós temos pedidos, meu Deus, de pessoas que participaram dessa fogueira santa na segunda-feira, meu Pai, cujo sonho é a prosperidade. Pessoas que participaram dessa fogueira santa, meu Deus, com pedido na vida sentimental, pessoas que participaram dessa fogueira santa, os obreiros de todo o mundo, meu Deus. Então, agora mesmo, ouve a nossa oração e a oração de milhões de pessoas que em espírito estão aqui conosco em cima deste monte, meu Deus. Atenda a cada pedido, meu Pai. Foi colocado aqui, foi trazido aqui neste lugar santo, porque o Senhor, meu Deus, é o Deus dos impossíveis. Não há quem possa, meu Deus, realizar esses sonhos. Só o Senhor. Por isso, nós estamos aqui, meu Deus, clamando para que neste momento, Senhor Jesus, aonde quer que esteja o Teu povo, aonde quer que estejam as pessoas que participaram dessa fogueira santa, em todo o mundo, meu Deus, chega o Teu fogo. O fogo, Jesus, que esteve aqui na sarça, que desceu nesse monte, meu Deus, que viu, que ouviu, meu Deus, e desceu nesse lugar, entrou em Moisés, meu Deus. Esse fogo que está na gente, entra agora, meu Deus, na vida de todos, sem exceção, para banir, para queimar, para dissipar, para destruir toda dor, toda miséria, meu Deus, toda infelicidade, toda obra do diabo, do inferno, meu Deus, seja queimada, seja amarrada, meu Deus. E nós determinamos aqui, meu Deus, pela fé, a vitória, meu Deus, do Teu povo, meu Deus, a vitória dos obreiros, dos pastores, a vitória, meu Deus, da igreja no todo, meu Pai, a vitória de todos os Teus servos espalhados pelo mundo inteiro, meu Deus, seja na Europa, na África, na Ásia, América Central, América do Sul, os Estados Unidos, meu Deus, aonde quer, meu Deus, que tem alguém que participou dessa fogueira santa, meu Pai, receba agora o livramento, receba agora, meu Deus, o livramento de todo mal e a realização dos seus sonhos. Espírito Santo, nós te louvamos, nós te adoramos, meu Deus, e nós te agradecemos. Vamos descer, como o bispo disse, meu Deus, com a vitória do Teu povo, a nossa vitória. O que nós queremos é que Teu nome, Senhor Jesus, seja glorificado, meu Deus. O Senhor colocou no coração do bispo
o desejo de nós estarmos aqui com esses pedidos. Realiza-os para que o teu nome seja glorificado. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. E todos que creem digam amém. Amém. E graças a Deus. Agora deixa eu falar. Bom, pessoal, nós prometemos de estarmos aqui em cima do Monte Sinai e orarmos por todas as pessoas que trazia consigo um sonho impossível de ser realizado. Mas nós temos a certeza que o Deus dos impossíveis, que atendeu ao desejo de um povo que anos viveu escravo, já atendeu os seus pedidos. Pode estar certo disso. Pode estar certo disso. Agora nós vamos queimar todos esses pedidos. Aqui tem pedido de toda parte do mundo. Tem os pedidos dos obreiros de todo mundo. Pedido da vida sentimental de todos. Pedido das pessoas que participaram segunda-feira. E nós já oramos. Agora nós vamos queimar. Tenha certeza da sua vitória.